Hello. Buenas tardes. Que tal? E aí, pessoal, beleza? Surpresos? Surpresos com a minha presença aqui agora? Pois é, cara. Resolvi não esperar pra de noite. Eu queria jogar. Por que não em live? Por que não? Why not? Por que não em live? Tá emagrecendo, né? Olha aí, a pequena sempre vivendo mais magra. Obrigado, pequena. Obrigado, pequena. Fala, Dubovski. Pera aí, deixa eu falar com todo mundo aqui desde o começo aqui. Tem uma galerinha aí que apareceu aí, sabe? Desde o começo. Pequena foi a primeira. Blue, Pablisco, Bressan, quem mais, deixa eu ver, Murloc, e o Dubovski. Visto abrindo a live à tarde, a gente pensa que é três ou Waking Titan. Tá rolando o Waking Titan, né, cara? Tá rolando. Pra quem não viu, falando em Waking Titan, pra quem não viu naquele dia da E3, sábado passado, faz uma semana que eu recebi isso. Atlas Pass, level 4. Ali. Eu tenho real. O Atlas Pass real. Só que eu não cadastrei ainda. Eu não cadastrei ainda o código atrás, cara. Não sei nem onde cadastra, cara. Eu tô tão por fora do Waking Titan. Pra quem não sabe, o Waking Titan é o ARG do No Man's Sky. Que o No Man's Sky sempre faz esse ARG precedendo as atualizações do No Man's Sky. E aí eu não sei como cadastrar isso daqui. Como ganha? Impossível? Eu acho que agora é impossível, Pablisco. É só sem quem se cadastrou naquela época, naquela fase do Waking Titan aquela vez. Aí preenchia um formulário, botava endereço e tudo para poder ganhar o Atlas Pass real. O que o Dax recebeu até antes. E eu não sei outras pessoas que fizeram. Eu sei que você, dentro da campanha do Waking Titan, você tem um código aqui atrás que eu não vou mostrar para vocês. Claro, porque é meu. Aqui, ó. É escondido aqui atrás. E aí. E aí você pode cadastrar. Eu não sei até que ponto isso daqui vai resultar alguma coisa pro próximo update, né? Porque no jogo a gente tem o Atlas Pass até o level 3. Aqui, ó. No jogo a gente tem o Atlas Pass até o level 3. O Atlas Pass level 4 é real. É real, recebemos. E a atualização do No Man's Sky chega de 24, né? 24 de julho. E até lá, a gente ainda tem um bocado de coisa pra rolar do Waking Titan. Tá rolando coisa do Waking Titan, mas a live não é isso. A live não é isso. A live é do Astroneer, cara. Tô doido pra jogar o Astroneer. Tô doido pra jogar o Astroneer porque saiu o update ontem, eu fui resolver ver o vídeo, sabe? Eu já sabia que os últimos updates. Eu joguei o Astroneer no último dia. Na última live do ano passado, foi. Como sempre, a gente mantém a tradição de fazer a última live do ano jogando Astroneer. Então, desde a última live do ano passado, eu não jogo Astroneer. O que é que resultou? Saíram vários updates que mudou radicalmente o jogo. Um monte de coisa, cara. E eu não vi nenhum desses updates. Aí saiu o update ontem, o 0.8. 0.8, isso daí porque o 1.0 já sai em dezembro. Agora na E3, até dentro de uma transmissão da Microsoft, eles revelaram que em dezembro eles vão finalizar o jogo. Vai ter a versão 1.0. O trailer é bem bonitinho para variar, né? Porque eles se garantem, né, nessa parte dos trailers que eles fazem para os updates e tudo. E a versão 1.0 chega em dezembro. Então, mais uma vez, a gente provavelmente vai concluir o ano jogando Astroneer, cara, aqui. E aí eu resolvi ver um vídeo,
no YouTube mesmo, de um canal aí, qualquer, pra ver um pouco das últimas novidades. E, cara, eu fiquei de queixo caído, cara, tem muita coisa. Tem muita coisa! E o legal é que o jogo tem um tutorial agora. O jogo tem um tutorial agora. Então é bom porque a gente começa pelo tutorial e a gente vai poder ver a maioria dessas novidades. Porque eu acho que só vai ser hoje que eu vou jogar o Astroneer. Porque amanhã eu quero jogar o The Long Dark. Será que alguém vai me dar para eu participar? Fica no ar aí. É, pois é. A pequena até perguntou aí se ela pode entrar na partida. Pequena, eu só peço que espere. Eu quero jogar pelo menos uma parte para poder ver as novidades. Eu quero jogar solo. Isso eu já falei ontem. Acho que foi até o Dubovski que perguntou. Então eu quero ver as novidades solo. Mais ou menos uma hora, jogar mais ou menos uma hora para poder ver a maioria das novidades e aí eu convoco a galera. Quem tiver aí puder entrar, puder participar, aí massa. É uma coisa que vai ter na versão 1.0 confirmado pelos devs, vai ter na versão 1.0 servidores dedicados que vão permitir mais de 4 jogadores. Tanto que no trailer tem algumas partes que aparecem mais de 4 jogadores. Então isso daí é uma novidade bacana para o final do ano para a versão 1.0. Outra coisa é tipo mistérios que vai ter assim. Parece uma raça alienígena, alguma coisa assim. Vai ter algo desse tipo também que tem no trailer. E enfim. Vocês querem ver o trailer? Eu joguei Astroneer na semana do lançamento, depois nunca mais. Sério? Sério, Bressan? Caramba. Todo dezembro eu jogo. Já ficou sagrado. Dezembro é o mês. É o mês do Astroneer. Ah, você conhece algum lugar para comprar esse passe? Cara, o que o Dax tinha falado que estavam vendendo por uns US$ 200 no eBay, cara. Acho que tava vendendo no eBay. Peraí. Deixa eu ver aqui. Vou procurar aqui. Vou passar o link para você, o vídeo, para o trailer da versão 1.0, cara. Trailer da versão 1.0. Review trailer, tá aqui. Vou passar para vocês aqui. E deixa eu colocar o fone para não ficar. Aqui. Não? Tava apertando aqui, peraí. Peraí. Galera, semana passada eu comecei a live no horário mais cedo, né? Tipo 3 horas da tarde, por causa da E3, não foi? E aí eu fiquei até umas 8 horas da noite por aí. Eu achei esse horário bem legal, ó. Achei esse horário bem legal para um sábado, ó. De repente, a gente fica fazendo esse horário aí. Cara, eu vou botar o trailer aqui, eu vou fechar a janela. Eu vou ajustar essa janela aqui, porque tá um brilho na minha casa. Vocês estão vendo, né? Eu tô metade do rosto, igual aquele personagem daquele filme Cocoon. Já viram aquele filme que tinha dos alienígenas que brilhavam? Metade da minha cara. Deixa eu passar o trailer pra vocês aqui. Thank you.
Aí, ó, 5 players aí, 6, 7. Olha aí. Olha aí. Cara, ele só, tá aí outro jogo que no primeiro ano eles eu não achei que em termos de update o primeiro ano não foi tão legal assim não, mas a partir do segundo ano desde o ano passado para cá eles estão fazendo um trabalho de tanto o relacionamento deles com a comunidade de jogadores e tudo, quanto a frequência das atualizações, todas as atualizações que eles trouxeram, tá sendo fantástico. Tá sendo fantástico mesmo. Então esse... esses últimos... acho que desde o meio do ano passado pra cá, um ano mais ou menos, esse jogo tá... realmente ganhando uns updates muito legais, cara. Ele vai ser lançado no aniversário de 2 anos dele, né? Ok, vou abrir o jogo. Deixa eu só... Misa, já chegou a jogar o Morphite? Não, o Morphite é aquele... muito parecido com No Man's Sky. Muito parecido com No Man's Sky, que foi lançado na versão mobile também, né? Eu não tenho, não. Não tenho ele. Não. Calor, galera. Que eu liguei o ar-condicionado só agora na hora da live, né? Aí tipo, não tá quente ainda aqui. Vocês aí mais pro sul com frio, né? Aqui não muda, cara. Aqui não muda. Tá aparecendo aí? Ok. Let's go! Não sei se eu deixo aqui a câmera. Deixa eu ver. Ou eu boto aqui. Não sei, tô em dúvida. Acho que eu vou botar aqui, vou deixar aqui. Vou deixar aqui a câmera. Eu moro no Nordeste, aqui tá frio nos últimos dias. Tu é de Pernambuco, é, Pablisco? Tá frio aí? Tu mora em cidade serrana, é? Porque aqui no Nordeste, cidadezinha que a gente pega mais friozinha é no Nordeste, né? Ou é no, na Serra, né? Ó, Pequena me enviou um pedido de amizade. Ok, Pequena, ok. Aceitar. Hã? Aceitei, né?
Na verdade, é uma cidade dentro de um buraco que talvez você não conheça. Bezerros. Não conheço, Fabrício. Bezerros não conheço. Aceita Steam. Te aceitei, pequeno. Te aceitei. Dele pequeno. Pequeno tá aí. Pois é, galera, eu vou começar pelo tutorial. Vamos fingir. Fala, velho, astronautas miseráveis. Pois é, cara. Cidade vizinha, Caruaru? Cara, Caruaru eu não conheço, cara. Eu não conheço Caruaru. Eu não sei nem se de passagem, cara, porque eu já viajei para Recife já algumas vezes, né? Já viajei para Recife algumas vezes, mas eu não lembro de ter passado por Caruaru. Eita, cara, tu tá na época, né? É São João aí bomba, né? Em Caruaru, cara. Terra do São João, cara. Caruaru e Campina Grande na Paraíba, né? São as duas cidades mais animadas na época de São João, cara. E é bacana, é bonito, cara. É bonito. Quem quer São João raiz, nordestino, são essas cidades, cara. Bezerro fica 100 km de Recife. Olha aí. Show. Vamos lá, vou abrir aqui o tutorial. Vamos fingir que eu tô jogando pela primeira vez, cara. Porque tem tanta novidade, tem até um tutorial aqui. Tutorial de lançamento. A tradução, eu imagino que tem algumas coisas esquisitas, né? Tanto que, ó. Tu miama notilarini iselemek vegorus bildermek isin forularimiza gozat. Ok. A atualização 0.8 está no ar, a interface do usuário do jogo foi revisada. Passe o mouse sobre os itens para ver mais informações. Teste nova experiência tutorial. Vou testar. Fala, Juninho! Vamos lá. Puxa. Nem mostrou caindo, né? Nem mostrou a cápsula caindo. Não sei se é só por causa do tutorial. A cápsula, cara, os detalhes da cápsula agora. Ei, Spanish Inquisitor. E aí, cara, beleza? Galera, chuva de miserins. Cortesia do Juninho. Bônusal, 200 miserins. E aí eu vou aproveitar e fazer a primeira rifa do dia. Vou abrir a primeira rifa. Para quem estiver aí assistindo e não lurcando, vocês têm 60 segundos para colocar a exclamação Join. Valendo. Tá, módulo de pouso. Olha só, cara, tá todo quebrado, cara, o módulo de pouso agora, ó. Certo, tô ficando surdo. É, eu tô magro. Eu não queria ser magro, cara. Eu queria ser o gordinho, cara. Deve ser por causa do tutorial aqui. Tá viciado no Warframe, nas jornadas do Murloc. Cara, então ainda tem que atualizar o meu, né? Tem que abrir o launcher pra poder atualizar. Ok, módulo. Hein? Tá quebrado? O negócio de oxigênio tá quebrado? Como assim, cara? What? O que que significa? Tá sufocando! Putz, ele tá sem oxigênio, cara. Pera aí. Aê, pequena. Obrigado pelo host, pequena. Valeu, valeu. Eita, cara.
Já chegou meio detonado aqui, hein? Não tem nada, ele não tem nem um canhãozinho de modelar terreno. Então vamos lá, veículo destruído. Aproxime-se para conectar o suprimento de veículo. Caramba. Aí vai se focar, vai se focar. Tem nada aqui. Ali. Conector. Opa. Aqui ele respira. Pegar. Colocar na mochila. Então ele já tem uma base pré-construída ali. Opa. Aí. Inserir conector. T, ok. Acho que consigo pegar sem morrer. Ah, se apertar o L já coloca na mochila direto. Ai. Tá, vamos lá. Opa! Morrer assim. Ai, caramba. Mizra, até no jogo você é magro. Pelo menos no jogo, né? Isso é hora! Ei, Galdart! É hora, cara, é hora. Pequena ganhou tudo na rifa. Como assim, cara? Ela ganhou sozinha. Oh. Não, ganhou sozinha não, cara. Ganhou o Bressan, o Pablisco e a pequena. Tu ganhou, cara. Misery, tá fazendo jornadas pra fazer. Tá fazendo essas jornadas pra fazer essa última que lançou, tá muito legal. Cara, eu sou. Eu tenho. Eu, se eu voltar pro Warframe, eu tenho que fazer um grind federal, cara. Deu. Hã? Orgânico nasce da árvore? Orgânico nasce da árvore agora, cara? Olha ele nascendo, cara. Ele evoluindo aqui. Caramba. Que massa, cara. Eu queria clicar nisso. Ah, vai. Isso aqui é apertando o quê, né? Aqui. Ah, é pra segurar o quê? Se você segura o quê, aí ele abre a... o negócio de pesquisa. Ok. Vou pegar mais orgânico. Tá aqui. Se tem alguma coisa aqui. O assento. Destruído. Ó, tem uma ferramenta aqui, ó. Uma ferramenta de terreno aqui. Astronir derrotado. Transferir. Repare seu tanque de oxigênio trocando com... Ah, eu posso trocar com esse cara aqui. Ah, agora sim. Agora eu tenho um tanque de oxigênio. Se o Warframe tivesse menos de 20 GB. Caramba, o Juninho. O Juninho tá no sufoco, cara. Caramba, 120 GB só. Ó, aqui tem. Como é que é isso aqui mesmo? Resina. Resina. Ó, tem mais bichinho aqui, ó. Tem que entrar numa caverna aqui. Vamos pegar a ferramenta lá. Por que que eu não... Que é isso? Pesquisar dados. Pesquisar. Fornece bytes quando usado. Bytes que eu posso usar nas pesquisas, né? Ok, ok. Abrir catálogo. Gerador pequeno. Eu tenho 20 bytes. Posso fazer um gerador
Posso fazer cordões. Cordões, 30 bytes. Eu lembro que a última vez que eu joguei, eu tinha esse esquema de bytes, né? Aguar, que é abrir cavalo, gerador pequeno. O que, é que ele tá falando? Gerador pequeno agora pode ser desbloqueado do seu cavalo. Ah, porque eu ainda vou desbloquear. Ah, tá bom, tá. Tem esse lance mesmo. Isso daqui já tinha no último update que eu joguei. Eu tenho que desbloquear a pesquisa. Custa 20 bytes. Cordões eu já tenho. É... não, não tenho não. Aqui. Pronto, desbloqueou. Aí agora eu posso fazer na mochila, né? Tá aqui. Ah, cordão eu já tenho. Não, não tenho. Imprimindo itens. Encontro depósito de composto para obter ingredientes necessários para a impressão. Composto é ali, né? Agora eu posso pegar. Ferramenta de deformar. Equipar. Aqui. Aqui é composto, né? Composto. Vou ficar tentando ver se tem alguma novidade aqui. Basicamente a mesma coisa, né? Não mudou nada não, né? Cavar. Planar com Ctrl. Ah, ok. Tem mais umas janelinhas tutoriais. Energia. Cara, tem muita coisa, cara. Essa parte de base aqui eu ainda não vi, cara. Mísero, o que tu achou do Starlink? Parece que a Ubisoft se inspirou no estilo artístico do No Man's Sky. Pois é, cara. O pessoal tá comparando com o No Man's Sky, mas eu acho que é um jogo mais arcade. Acho que é um jogo bem mais arcade, de batalha espacial mesmo, assim. Mas realmente o visual lembra um pouco. Parece um jogo divertido, né? Ok. Meu Deus, não se foca não. Gerador. O que é isso aqui? Plataforma B média. O gerador, você coloca orgânico. É verdade. Live de tarde, é, minuto? Resolvi começar logo, cara. Tem alguma coisa aqui, cara. Olha. Ó, isso aqui é novidade pra mim, cara. Isso aqui saiu no update de... no update de base building e eu não vi nada desse update. É novidade pro... eita, bota esse negócio ali, cara. Eu não sei nem o que é isso. Eu devo estar uns 3 ou 4 updates atrasados. Todos os updates saíram esse ano, eu estou atrasado. Ali é mais composto, né? Aqui é a base nova, é? Base building no espaço, que tipo de No Man's Sky é esse? Daqui é o Astroneer, cara. Esse aqui é o Astroneer, ele é focado principalmente na parte de crafting e construção, cara. Ah, peraí, deixa eu ver aqui. Tenho que ver que plataforma é essa aqui. I don't understand! Como é que funciona agora? Pega o gerador e sua mochila. Eu já peguei.
Ah, pra eu colocar aqui, é verdade. Pega o gerador e sua mochila. Ok. Aqui? Aqui. Aí eu conecto, né? Peraí, deixa eu pegar esse bicho aqui. Nossa, cara! Tá muito legal, cara, isso. Peraí. Tá funcionando. Isso aqui é a de pesquisa, né? Que a gente bota os negócios pra pesquisar aqui. Ele não tá clicando. Abra catálogo. Eu tenho 120. É, tá gerando isso daqui, ó. Agora você coloca as coisas. Você coloca os itens que você encontra explorando. Você coloca aqui e eles geram bytes. Alguns geram mais ou menos. Isso aí já tinha da última vez que eu joguei. Então aí eu posso fazer as outras pesquisas. Por exemplo, cordões. Agora eu posso fazer. Deu construir cordões. Nossa, o jogo tá muito diferente do que eu lembro. Como evoluiu? Pois é, cara. Se tá diferente pra mim, que joguei em dezembro a última vez, imagina pra ti que jogou no comecinho, cara. Tá, aí. Deixa eu ver as outras coisas. Recipiente. Tem 96 bytes, eu posso pesquisar. Por que que ele não clica aqui, cara? Por que que eu não posso clicar aqui? Porque não tem nada, é? Será? Só clica nesse. Esses outros aqui ele não clica. Deve ser porque eu só tenho esse daqui, recipiente. Isso aqui, na verdade, é para movimentar aqui. Imprimir cordões. É um tutorialzão, galera. É um tutorial novo que eles fizeram. Cordões. Eu tenho isso aqui também. Isso daqui é. Ah, é uma. Tipo a plataforma daquela, né? Não! Bota de volta na mochila. Isso. Pera aí, deixa eu fazer uma coisa aqui. Sistema de pesquisa. O que é que mudou? Acho que não mudou nada, não. Ah, tem um gráfico agora, ó. Evolução. Não sei se tinha antes. Você pode pesquisar objetos para acumular dados, bytes. Tente pesquisar uma variedade mais ampla de objetos pequenos e grandes. Examine o painel de controle para ver mais informações sobre a operação de pesquisa atual. Ok. Eu estou tentando mover isso daqui e não estou conseguindo. Depois que eu coloquei aqui, ele não. Será que é porque ele está ligado aqui? Tirei. Se eu colocar bem aqui, talvez eu consiga conectar os dois. Talvez não, eu consigo, né? Porque é só. É, ele tem um limite aqui, ó. Mania de apertar o ESC, cara. É só aproximar isso daqui, né? Só depois de você. Você tem que desconectar para poder você movimentar, é isso? E ainda não foi suficiente. Ai, meu Deus. Ô, dificuldade.
Que vai dar, não é possível. Eu aqui. Cadê? Não vi o negócio aqui, tá aqui. Não entra, não? Oh, tem um negócio aqui embaixo, ó. Um conector aqui, pensei que era aqui. Não é? Me enganaram, cara. Eu pensei que era um conector esse buraco aqui embaixo. Até... eu tentando, ó. Ai, meu Deus, trouxa mesmo. Tá, o que que eu faço aqui? Não. Não. F. Como é que eu venho? Tá, sistema de energia. F1. Deixa eu ver aqui. Já tenho 100 horas no Man's Sky no PS4. E chance do Diplo no console... chance do Diplo no console é absurdamente alta no primeiro planeta que nasci e já tinha. Sério? Sempre aparecia mais Diplo no PS4, cara. As imagens que o pessoal passava dos Diplos, a maioria dos jogadores era do PS4. É uma espécie rara no Man's Sky, é. É tipo uns dinossauros, é. Jogar junto qualquer dia, aproveitar o próximo update, pois é. Deixa eu ver. Conecte tomadas elétricas para compartilhar. Olha aí, ó. Tem uma tomada elétrica ali, cara. Entre as plataformas. Tô dizendo, cara, tem uma tomada elétrica no. Na casinha lá. Aprimora o desempenho de módulos anexando fontes de energia adicionais. Era o está doendo um pouquinho. Imprima extensores para direcionar fluxo de energia ao redor da sua base. F1. Eu acho que esse habitat ele não tá funcionando, cara. Deve ser isso. Ele não tá rolando ainda, não. Ok. Ah, entrar. Ele não salva, não? Cadê o negócio de salvar? Que ele salvava lá na cápsula antes. Eu lembro daquela vez, cara, que a gente jogou várias horas do No Man's Sky. Ou, do No Man's Sky não, do Astroneer. E... eu tô esquecendo de botar orgânico aqui. E ninguém salvou, cara. Ninguém entrou na plataforma pra salvar. Depois, duas horas depois, o jogo crashou. A gente perdeu tudo. Estava no dia o Hack Rodrigo, o Dom Medina, eu acho, que o Dark, sei lá. O Dark estava também. Eu acho que eu tenho que fazer mais. Será que eu tenho que carregar aqui? Deixa eu fazer um teste aqui. Recipiente. Acho que é com resina. Gerador. Vou fazer outro gerador, ver se eu coloco o gerador ali. Não tá aceitando, cara. Enfim. Vamos lá. Vamos continuar a explorar aqui. Vou fazer um link aqui. Ok. Pula ali. Tem, ó, tem um negócio aqui, ó.
Pista de pouso. Colete solo em recipientes para construir uma rampa. Ah, eu tenho que fazer uma rampa aqui para poder chegar até aqui, ó. Tutorial de como fazer uma rampa. Tem que apertar o Ctrl, o Alt. Só tenho que coletar. Tenho que coletar terreno. Coleta terreno aqui, ó. É isso? Não é. Colete solo em recipientes para construir uma rampa. Ah, recipientes. Eu tenho que fazer o recipiente. Hello. 31 pessoas vendo a live, só eu e o Rabisco no chat. Isso é normal, cara. Isso é normal. Grande parte das pessoas gosta de ficar caladinhas. Não há nada de errado nisso também. Tá, recipiente, cara. Eu já fiz a pesquisa de recipiente, já, né? Não, cara, para de sinalizar, eu tô apertando o botão errado. Recipiente, eu preciso de resina. Resina eu já tinha visto ali. Cara, adoro esse jogo, ó. Eu adoro esse jogo. E o co-op dele é muito legal, cara. Daqui a pouco a gente pode jogar co-op aqui, quem tiver aí. Agora não, agora não. Vamos ver as novidades aqui primeiro. O internet tá osso, Morlock? O Bressan falou, eu tô no chat também, mas tô quase dormindo por causa do almoço. Eita, cara, imagina o almoço, cara. Rendeu, rendeu o almoço. Eu, como tô comendo salado... Essencialmente, não, mas eu comi vatapá hoje, cara. Imagina, salada, vatapá, botei vatapá, não resisti, cara. Não resisti. E botei peixe e frango também. Ai, que burro! Eu não peguei, não fiz ainda a... Tinha que fazer o recipiente, animal. Tá, o recipiente... Ferramenta de terreno, equipar. Tá, o recipiente a gente bota aqui. Não? Aqui... Né? Coleta solo, ó. Tá enchendo. Cadê? Tá enchendo? Tá. Eu posso coletar, ó, terreno amarelo também, ó. Ele não tá coletando da cor. Eu não sei como é que faz isso. Ih, aqui eu tô adicionando. Pegar terreno aqui para encher. Foi, né? Encheu. Agora eu faço uma rampa aqui. A rampa é no Alt. Cara, eu sou péssimo. Negócio de rampa aqui. Peraí. Vamos lá de novo. Tô tentando aqui. Ai, meu Deus. Que é pra planar, no que? Tudo bem, planar eu sei. A rampa quebrou. Posso tirar isso daqui? Caramba, não dá pra tirar isso aqui não.
encontro, a gente vai fazendo a. Acho que tá muito alto. Tá indo muito alto, cara, isso aqui, tá não? Ah, não, deu certo, deu certo. Ah, olha minha vizinha já, cara. Já tem a nave aqui. Misery, nem sei se tu gosta, mas tu vai comprar o Crash NSA Trilogy pra PC? Não, não vou. Eu gosto de jogo de plataforma, mas eu... vou não. Tá, o que é que eu preciso fazer? Requer assento para início do lançamento. Tem um assento lá embaixo. Hangar do veículo. Tá. Eu não posso tirar não aqui. Construir. Nenhum esquema de impressão disponível. A luz de trabalho, aquela... tá. Legal isso aqui. Principalmente pra caverna. Pras cavernas. Vou comprar, se quiser emprestado. Cara, é, não sei, eu nunca joguei Crash Bandicoot. É... pelo que eu vi até agora do jogo, eu não me interessei muito, cara. Eu gosto de jogo de plataforma, eu gosto. Pelo que eu vi, assim, eu não... eu já não sou saudosista, imagine com o jogo que eu não joguei. Mas eu não... ele tá saindo pra PC agora, mas já tinha saído antes, né? Uhul! Ele já tinha saído antes pra console, né? Agora. Tá, tem um negócio ali pra pesquisar que eu tô vendo ali. Lançando a nave, explora a caverna. Pesquisar aqui. Levar. Ah, esse negócio tá meio quebrado, né? Será que tem como eu deve ter como eu consertar isso daqui? Eu não tinha apertado isso, cara. Pressione o botão para cancelar a pesquisa. A amostra será destruída. Como é que eu... ah, mas acabou aqui também, né, animal? Jeito, hein? O que é aquilo ali? Tem um negócio ali. Malaquita, tá? É pelo é... pela caverna. A entrada da caverna aqui. Vamos lá. Eu joguei muito Crash no PS1, foi? Cavernas. Explore cavernas para encontrar salvamento e recursos. Ok. Isso aqui é resina.
Aqui é oxigênio, essas pedrinhas azul aqui. Opa, vou colocar um aqui. Tá, acabou. Acabou o cordão. Gerador pequeno, cordão. Vou fazer outro, cara, porque a gente tá entrando em caverna, né? Eu não sei quantos cordões adicionais vão ter aqui. Então, com segurança. É, geralmente o terreno desse jogo é procedural. Aí minha dúvida é, será que esse tutorial ele é montado num terreno procedural? Porque não parece, né? Esse tutorial não parece montado num terreno procedural, não. Ah, esse bicho aí só emite um gás que pode matar. Ó, tá vendo? O gás ali. Lá. Caverna, encontra uma forma de subir. Tá, tem que fazer um rampa. Eu ainda tenho, ainda tenho. Várias coisas, cara. E aqui? Bloqueador de dados. Conteúdo. Esquema de impressão. 0% de energia. Necessário estar com a energia completa para evitar a perda de dados. Não está passando energia. Isso aqui não está funcionando. Cabo adaptador. 0% de energia. Por quê? Se está com um negócio de energia, um gerador pequeno aí. Conseguindo trocar. Ah, eu não tô conseguindo mover isso daqui. Não consigo nem passar por ali. I don't understand. Não entendi. É aqui. Por que que o gerador funcionou lá embaixo e aqui não funcionou? Fala, Seninis. E aí, cara? Fablisca, agora você pode me considerar um Potterhead, muito fã de Harry Potter. Eita, cara, só fala disso, assim, isso. Só fala disso. Massa, assim, massa, cara. Tá. Não entendendo, não. Vou passar aqui por baixo. Coisa inútil que eu fiz, né, cara? Não tinha nada mais inútil pra eu fazer. Ai. Gênio.
Estraguei tudo, cara. Estraguei a ponte que eu tinha feito. Só levantar um pouquinho. Agora vai. Tá melhor. É que eu queria fazer uma passagem por baixo. Besteira minha mesmo, mas... Tava querendo fazer uma passagem por baixo. Dá pra passar. Dá pra passar. Coisa pra pesquisar. Ok. Aí, cara. Host do Stalkerman. Obrigado pelo host, cara. Aí, Stalkerman. Obrigado aí, cara. Pelo host aí. Valeu, cara. Pessoal que veio com o Stalkerman aí, sejam bem-vindos. Tô aqui... Eu não jogo Astroneer desde dezembro. Então, nenhum update esse ano eu tô por... Eu tô por dentro. Então, saiu o update ontem. Eu tô revendo todas as novidades do Astroneer que saíram desde o começo do ano. Raid da Batata Apocalíptica. Olha aí o McCruger aí, cara. Tá, eu vou colocar primeiro esse daqui, que eu já tinha pego primeiro. Eu vou fazer o seguinte, cara, peraí. Porque a minha dúvida é... Por que que esse gerador funciona aqui e aqueles geradores lá de dentro não estão funcionando? Tá, eu coloquei dois geradores agora aqui. Isso aqui tá quebrado. Fica mais orgânico. Cara, esse negócio do orgânico nascer da árvore ficou muito legal, ó. Aí, o Pablisco pediu chuva, chuva de miserins. Pra quem é novo no canal aí, que vê, por exemplo, com o Stalkerman, miserins são os pontos do canal. Você pode botar exclamação miserins e aí você vê quantos pontos você tem. Você acumula 10 miserins a cada 10 minutos aqui. Aí você me pergunta, misery, por que não um a cada 1 minuto? Porque o bot não deixa, cara. Só por causa disso. Misery, o de lá de baixo estão desligados. Tem que clicar neles para ativá-los. Eu vou verificar, então. Eu vou verificar. Valeu, do boss. Pera aí, eu vou pagar a chuva de miserins. Fala, Vinclass. Raid da Batata Apocalíptica atrasado. Fala, Shebook! Tá, bônus alto. Todo mundo que tá aí vai ganhar 200 miserins. Eu vou fazer o seguinte, cara. Vou abrir uma rifa também. Outra rifa. Já fiz uma no comecinho da live, vou fazer outra agora. A rifa é para concorrer a 1.200 miserins. Ok? Vocês têm 60 segundos para colocar a exclamação join. Valendo. Coisa ali, acabou. Vai rápido, viu? Tá, o Dubovski falou que eu tenho que ligar as lá de baixo, cara. Vamos ver. Ainda mais aqui, vamos lá embaixo. Aqui. Vamos lá. Ah, esse jogo você pode morrer numa queda, viu? Então cuidado não. Tá, onde é que eu ligo? Tem esse negócio de ligar agora, cabo adaptador.
Será que eu tenho que ligar? Não funciona, cara. Clica no gerador. Ah, tem um ativar aqui agora. Ativar. Ah. Ok. Tá bom. Ativar, cara. Acabar aí. Trinta e três por cento de energia, tá? Vou botar mais. Sessenta e sete por cento. Então não é suficiente, tá? Entendi, entendi. Eu tenho que fazer outro. Acho que é isso, né? Tenho que fazer outro. É isso? Ali. Tá, tem que ter três geradores rolando aqui pra poder ele funcionar. Tá bom. Entendi, entendi. Vou fazer. Não era recipiente. Era gerador. E eu não tenho. Posto. Pera aí. Tinha que clicar errado, cara. Aí, ganhou o auto-host aí do Silvio Santos Safadão. Show de bola, isso aqui é composto. Não é composto, composto é azul. Tinha visto composto por aqui. Eu posso sair, né, pra pegar, mas eu tinha visto aqui. Mais coisas aqui pra explorar. Vou voltar a pegar a composto lá fora. Deixa eu ser aqui. Ó, tem mais coisa pra pesquisar. Ok. Vou pegar a composto lá fora. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Inclusive, isso daqui deve ser a parte de baixo onde eu tava pegando. Mas. Tinha que cair. Tá, agora vamos lá. É, gerador pequeno. Fazer outro gerador. Não, gerador. Só pra empolgar, lembre-se que será o maior update. É, No Man's Sky, o próximo update vai ser o maior update. Mas, pois é, vai ser o maior update, mas a gente sabe que o foco dele vai ser o multiplayer, né? Ai, não! Desativa. Tá, mas é legal esse negócio. Não, cara. É legal esse negócio de desativar. Porque tá faltando orgânico. Aí eu vou lá fora, vou pegar o orgânico, aí trago pra cá.
No multiplayer Skies, o próximo update, o Next, vai sair dia 24 de julho. Ele vai focar nas mudanças com o multiplayer. Porque o multiplayer que tinha nele, na verdade, ele era muito simples, né? A gente só via os outros jogadores como orbes brilhantes, assim. Mas que possibilitava a gente fazer ainda exploração conjunta, né, cara? A gente aqui na live mesmo, a gente fez várias lives de exploração aqui. Você podia reunir até 12 jogadores por sistema. É por sistema, na verdade. No sistema que você tá, você poderia reunir até 6 jogadores. O Asceninis e o Pablisco aí participaram. Pois é, Pablisco. Tem aquela informação na embalagem da versão do Xbox, né? Vamos ver isso aí. Talvez para tu montar uma party para jogar junto, talvez tenha essa limitação, entendeu? Para não montar um grupo, montar um esquadrão, talvez tenha essa limitação de 4 jogadores, mas talvez por sistema, talvez possam outros jogadores. Até porque ele deu a entender que até PVP vai ter, cara. O que para mim não é legal, cara. Eu espero que eles pensem bem como é que vai ser isso daí, cara, porque eu nunca quis PVP nesse tipo de jogo, cara. Vamos ver, é um grande mistério ainda, cara, como é que vai ser isso daí. É tipo Fallout 76, né? Que a galera também tá chateada porque consegui abrir, consegui. Adicionar o catálogo. Ah, olha aí. Aí você ganha as pesquisas. Pronto. É achando esse negócio, você pega pesquisas para você colocar para você pesquisar, né? Pesquisa para você pesquisar, cara. Tecnologias para você pesquisar. Tirar. Não. Como é que eu desativo, cara? Desativa, desgraça. Tá, a cadeirinha. Precisa um assento de um. Tá, vai. Desativar. Tem que ter esse esquema agora de desativar. Eu vou continuar jogando single play. Espero que tenha esse. Não, deve ter. Deve ter, cara. Gostaria que continuasse sendo no mesmo Skype. Pois é, cara. Vai, um multiplayer. Deve ser opcional. Quem quiser jogar solo, eu acho que vai poder, cara. Vai poder continuar jogando solo, cara. Fala, Forja. Os caras estão batendo em bicho morto já? Tu tá falando No Man's Sky? Cara, tu sabia que o No Man's Sky já tem uma. Ele tem cerca de 1.400 players jogando direto ele, cara. Não me parece um jogo morto, não, cara. Além do mais, cara, se tu vê o tanto de gente que comprou ele, e muita gente comprou com a expectativa até do multiplayer, muita gente voltou, cara, nos últimos updates, principalmente no último update, cara. O jogo melhorou muito. O jogo melhorou muito mesmo. Não tem nada a ver, o jogo não tem nada a ver. O jogo tá bem longe daquilo de quando ele foi lançado, cara. Pois é. Mil quatrocentos players só? Jesus! Não, para um jogo que foi lançado com tantos jogadores, cara. Mas tem uma comunidade, cara. Tem uma comunidade de jogadores, assim. Pode me tratar como escravo, pegar recurso para você, me eita de acho.
Não, vamos fazer as coisas direitinho, vamos fazer junto lá. A gente vai aproveitar bem lá o cliente. Lawbreakers tinha menos de 10. Pois é, Lawbreakers tinha menos de 10, cara. Também acho muito pouco. Cara, não é muito, cara. Não é muito, mas é o suficiente para manter uma comunidade muito forte, entendeu? Forja. Isso daí sem o jogo ter lançamento, cara. Entendeu? Ele começou muito errado, tudo bem, eu entendo, cara. Eu não discordo de ninguém que venha falar que o No Man's Sky foi lançado de uma forma completamente equivocada, cara. Mas que ele melhorou muito, ele melhorou demais, cara. Agora, o que o pessoal devia ter cuidado, cara, é para não ficar no senso comum, é para não ficar no senso comum, e às vezes não aproveita, cara. E às vezes não vê que na verdade um jogo melhorou esse tipo de coisa, sabe? Na verdade, o jogo já melhorou bastante, cara. Eu tenho um pé atrás, eu tenho um pé atrás bastante com esse negócio de multiplayer, cara. Porque originalmente, pra mim, o multiplayer dele, pra mim, seria tipo Dark Souls. Originalmente. E não vai ser. E era até o que o próprio Sean Murray falava, cara. Ele chegou a falar algumas vezes que seria tipo Dark Souls. E não vai ser, cara, agora. Você vai poder fazer um monte de coisa junto agora. Aí vamos ver, cara, vamos ver. Os três updates foram muito bons. Agregaram demais ao jogo. A parte de construção do jogo, cara, é robusta demais, cara. É muito robusta. Aí, ratão, sei que tem nada a ver, mas aí já viu a atualização do The Long Dark? Eu vou jogar amanhã. Amanhã eu tô jogando a atualização do The Long Dark, cara. Amanhã é The Long Dark aqui. Vamos cozinhar amanhã no The Long Dark, galera. Não sei o que é, tem a opção de cozinhar agora. Você pode pegar vários itens para poder fazer várias receitas, cara. Amanhã de noite ou de manhã? Amanhã, tarde e noite. Devo começar no final da tarde, cara. Opção do urso de te cozinhar. Tem uma região nova também para poder explorar. E essa região nova não tem nada, não tem nada, nenhuma edificação humana, né? É só natureza, cara. Aí tem quedas d'água, tem umas cavernas com gelo. Tá cheio de novidade, cara. É composto, né? Ou não, não é composto. Carvão. Opa, tem coisa ali.
Terita. A câmera. Terita. Peraí que tem aquele bicho que... Ah, aquela bola. É... Tá. Vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Peraí, tem um bicho aqui. Oi? Conjunto de conectores. Não! Eu quero pegar só um conector, caramba, pra botar ali. Tem como pegar, não? Não. Deixa eu fazer... Ah, deixa eu fazer o seguinte aqui. Coloquei aqui. Aí posso pegar aqueles conectores. Ok. Tá, essa bolinha aqui, por enquanto, não faz nada, cara. Mas a gente pode pegar... É tipo um mistério nesse jogo. Como já foi revelado naquele trailer que eu passei no começo, que vai ter algumas coisas alienígenas, assim, pra você explorar... Ó, tem mais coisas aqui. Infelizmente, Sean Murray não teve tempo de avisar que o jogo lançaria daquele jeito. Ah, cara, que é aquele mesmo papo, né? Eu não gosto de ficar me repetindo, não, cara. Eu não gosto de ficar me repetindo, não, porque tem gente que não quer, faz questão de não dar trela pra essas coisas, sabe? Mas assim, não é fácil, não é difícil você entender que a Sony não trabalhava com Early Access. Se o jogo não tivesse saído no console só exclusivamente, não tivesse saído no console da Sony, ele teria sido lançado como Early Access, possivelmente. O destino dele seria diferente nesse ponto. Pelo menos a percepção que as pessoas iam ter sobre ele também já mudaria um pouco. Vai ficar batendo a mesma tecla, se o pessoal não quer. Se o pessoal quer continuar seguindo. É o mesmo senso comum que já se estabeleceu para esse jogo, beleza. O problema não é meu. Not my problem. Sei que eu gosto muito do jogo, cara. Gosto muito mesmo. Tô ansioso pro dia 24. Só não gosto dos comandos. Eu falo sério, só não gosto dos comandos dos comandos de voo, cara. Depois que eu passei a jogar Elite Dangerous, aí. Voltar a pilotar a nave do No Man's Sky foi terrível. Eu queria que eles ajustassem isso daí, cara. Que eu não acho legal, não. Eu acho a jogabilidade de voo não é legal. Tem mais bola agora, cara. Mais dessas bolinhas aqui. Ela não gera pesquisa nisso. Eu vou colocar aqui, mas... Vou dar uma olhada mais ali. Cuidado. Ah, meu Deus, esse gás mata, cara. Sputnik. Ó. Opa, isso daqui eu vou levar logo.
Isso daqui eu acho que vai me dar. Vai me fornecer alguma tecnologia, isso daqui. Peraí, vou levar. Tu tá 5 meses sem o computador, Senis? Caramba, cara. Pelo menos quando estiver com ele de volta, vou ter 2 updates novinhas do Elite. Ah, é verdade, né? Pois é, dia 24. É dia 24, né, que sai o update do Elite Dangerous. Não, é dia 24, cara. Não sei se é dia 24, não. Cara, como é que tá essa pesquisa aqui? Eu queria entender como é que eu conserto uma coisa que está quebrada. Isso daqui, claramente, ele está quebrado, esse objeto aqui. Esse negócio de pesquisa. Se bem que não, né? Ele está quebrado, cara. Está até com o botão quebrado aqui. Ele não está pesquisando porcaria nenhuma, cara. Depois de 5 meses não faz nem mais falta. Já fiquei 1 ano sem PC. Depois de uns 2 meses não faz mais diferença. Então, você procura outras coisas pra fazer, né? Procura outras coisas pra fazer, cara. Galera, peraí. Eu tô no tutorial, galera. No tutorial, não necessariamente eu vou ter que fazer as coisas que eu faço num gameplay normal, cara. Eu entrei no tutorial porque faz tempo que eu não jogo Astroneer, desde o final do ano passado, então eu vou focar nesse negócio que ele falou para poder encontrar o assento, né? Eu peguei a pesquisa do assento, na verdade, mas... Tá aqui o assento. Eu tenho 0 bytes. Encontre um depósito de composto para obter o ingrediente necessário para o assento. Aqui. Porque esse jogo, galera, é sandbox. Ele é essencialmente sandbox. Eles fizeram esse tutorial para você aprender as mecânicas novas. Então eu tô jogando esse modo aqui, na verdade, talvez ele não é sandbox como eu tô pensando, não. Ele é, na verdade, só um tutorial mesmo. Então eu vou focar nisso que ele tá pedindo para poder fazer o assento. Depois eu inicio no outro modo para poder aí fazer a experiência sandbox, né? Aqui, cara, eu tenho que fazer isso. Ó. Ah, eu tava passeando lá dentro, ó. Misery, lembre-se que isso é só tutorial. Pois é, o Dubovski falou aí, ó. Nada que fizer aí levará pro jogo normal. Tem que seguir o que ele pede. Pois é. Tava vacilando aqui. Aqui, né?
Ah, tá faltando mais composto, peraí. Não! Qual o objetivo do jogo? Cara, ele não tem ainda objetivo, não. Ele é um sandbox. Ele é um jogo de construção e exploração. Por enquanto ele não tem. O que eles falaram, o que os devs falaram agora na E3, é que na versão 1.0, na versão 1.0, o jogo realmente vai ter objetivos. Na versão que vai sair em dezembro. Isso aqui é só pra aprender as mecânicas, galera. Aqui, esse modo aqui que eu tô jogando. Ali tem mais composto. Né? Conecte a energia para ativar a operação. Ah, entendi, entendi. Vou fazer um gerador. Cadê o gerador? Foi parar lá no chão, cara. Quase que eu caio. Vai, coloca. Está funcionando, cara, o gerador. Ai. Não, não, não. Desativa aí. Bota ali. Ativa. Agora sim. Quem examinar primeiro. Posso colocar mais de um gerador, é claro, né? Tem jeito de apertar e segurar. Ó, fez. Fez o assento. Aí agora eu preciso de hidrazina. Hidrazina eu vou conseguir lá na... Lá embaixo, né? Hidrazina. Ah, já tem, ele já tem. Ah, aqui ele vai ensinar a mecânica do... Da navezinha, né? Tá, esse jogo tem esquema de órbita. Acabou! Acabou o tutorial, galera. Acabou o tutorial. Pronto, agora é do zero. Tá, isso aqui é o básico. Isso aqui é o básico.
básico do jogo. O resto dá pra aprender sozinho, aí dá, vai pro sandbox. Tá, ficou legal o tutorial, cara. Ficou legalzinho. É, basicamente para as mecânicas. Ô, gordinho. Tem algum save antigo mesmo? Tem não. Tem mais nenhum save. Perdi todos os meus saves antigos. Até porque muda, né? Não, vou gordinho, cara. Gordinho! Abri novo jogo. Ah, agora sim. Agora a gente vê lançando da nave. Legal, né? Eu sempre achei muito legal isso aí. Tá, agora é do zero. Será que ele vai começar com aquele negócio quebrado também? Não, né? Pouso. Porra! Que massa, cara! Caramba, que massa! Ficou muito legal isso, cara! Caramba! Ficou show isso aqui! Aí, Mambo, comprou hoje, cara? Olha aí, que massa, cara! Tá em promoção? O Astronia tá em promoção, cara? Eu nem sei dizer, cara. Eu nem vi. É só porque eu vi o update ontem e resolvi testar. Eita, Corporação Cápsula. Caramba, ficou muito legal, cara. Caramba. Tá em promoção, não? Mas ele tem um preço bom, né? O preço dele já é legal, já é um preço bacana já. Tava olhando há um tempo. Pois é, mano. Como come tudo isso na cápsula? Não faço ideia. Não faço ideia. Ó, tem coisa ali, ó. Daí eu comprei. Pronto, cadê a pequena? Aí, galera, quem quiser entrar, ou quem tiver o jogo quiser entrar aqui, tem a limitação de player, né? Pronto, eu já fiz o tutorial novo, né? O tutorial novo que tem. E agora eu tô começando do zero aqui. Lembrando que eu não jogava ele desde dezembro. Ainda tem muita coisa aqui. Eu tô meio perdido ainda, mas o jogo é muito bom, é muito legal, cara. É muito legal. O co-op dele é fantástico, cara. Enfim, quem quiser invadir aqui é só invadir, cara. Pista de pouso. Isso aqui é novidade pra mim ainda. Inicializar lançamento de. Lançar pacote de inicialização. What? Fabricante médio. Plataforma média. Cara, que legal, cara. Ah, eu tô dizendo, ó, na. Tem um adaptador, o cabo adaptador aqui, ó. É, deixa eu ver aqui. Só acender a luz aqui. Hora dos mosquitos aqui, cara. Hora dos mosquitos, a gente tem que fechar as janelas nessa hora aqui. Pronto, vamos lá. Ok. Agora a experiência típica do Astroneer, né? Ah, tem um negócio ali. Tá, eu já tenho a pesquisa de cordões, recipiente, fabricante pequeno. Fabricante pequeno. Fabricante médio. Plataforma média.
Esse update que trouxe base building, eu não joguei nada. O que eu vi dele foi esse tutorial agora antes aqui. Tu vai fazer live amanhã The Long Dark? Vou, Mambo. Amanhã é The Long Dark, amanhã. Amanhã eu vou jogar o The Long Dark. Cara, eu tinha que ver essas atualizações, cara. Porque terça-feira sai o update do Darkest Dungeon, cara. Aí pronto, aí é Darkest Dungeon. Não tem jeito, cara. Aí eu vou ficar jogando Darkest Dungeon até sair o update do Elite. Não é update, na verdade, do Darkest Dungeon terça-feira. É DLC, a DLC nova. The Color of Madness. A DLC nova sai na terça-feira. E eu tô muito hypado, cara. Vai ter um esquema de ondas de inimigos agora, cara. Quero é ver isso daí, cara. Vai trazer três novos bosses, três novos chefes. Primeiro, o update de Long Dark foi muito bom. Adicionaram região inteira nova, foi. Pois é, sistema de cozinhar foi implementado. Pois é, cara, quero ver tudo isso daí. Agora sim, essa região inteira nova talvez não seja uma região interessante para você começar, né? Porque ela não tem nada, nenhuma casa, nenhuma cabana abandonada, nada. Talvez tenha algum cadáver, alguma coisa que você possa coletar algumas coisas da mochila, alguma coisa assim. Mas essa região nova é só natureza. Então não sei. Ela vai ser hard pra começar do zero, cara. Dizem que é a mais difícil sobreviver. Pois é, cara. Então talvez seja um esquema você começar numa região. Uma região mais próxima e ir lá depois. Tem recompensa boa pra quem explora bem, é. Eu não sou bom jogador do The Long Dark, cara. Eu já comecei várias vezes, vários saves, mas... Enfim, eu gosto muito do jogo, cara, mas... Enfim, eu sou ruim. Eu sou bastante ruim. Tá, eu vou na direção daquela... Cadê? Eu tinha visto um... Ali. Só isso? Só isso. Vou aproveitar e pegar mais composto. Fala, Kizumba! E aí, cara? Montanha ali. Plataforma de pouso, cara. Isso. Plataforma de pouso. Reiniciar lançamento. Reiniciar lançamento de quê? Oh, apareceu mais coisa. De novo. Ah, mas sumiu o que eu tinha na mochila, ó. Ah, ok, pelo menos sumiu o que eu tinha na mochila. Ok, eu vou precisar ter feito aquilo de novo. Tá, pô, vamos ligar isso daqui. Fazer uma... Vou começar aqui.
Plataforma média. Segurar para descompactar. Ficou legal a animação, cara, descompactando. Aí eu. Não, como é? Conecta. Ó, tem energia, ele passa energia de lá para cá. A energia do habitat, ela é infinita, né? Ela não acaba, né? Fabricante médio. Fabricante médio. Coloque na plataforma. Resina, preciso de resina agora. Fabrício pediu outra chuva de miserins, cara. Ah, beleza, esse jogo de Lego aí, cara. Parece Lego com Playmobil, com um monte de coisa. Ah, que horas é o jogo amanhã? 15 horas. Depois é sexta, 9 horas e outro dia 27. Isso é sorteio, é? É que o teu sorteio, é? Aê, Bressan, obrigado pelo auto-host. É bom que tu tá aí, eu posso agradecer, cara. Valeu, valeu. Ei, galera, bônus all, 200 miserins, cortesia do Bressan. Ok? Não, pô, dia dos Jogos do Brasil na Copa. Ah, sim, cara. Ok, que horas é? 15 horas? Putz, então eu só vou começar a live depois do jogo, cara. Eu tava querendo começar mais cedo amanhã, então vou começar depois do jogo. Eu assisti agora Peru e Dinamarca. Mas não foi tão bom quanto o jogo da. Os outros jogos que eu tinha assistido, não. O que eu vi hoje foi o. Antes dele foi o. Foi, cara. Eu vi o Portugal e Espanha ontem. Aí. Teve Argentina. É, foi. Eu vi Argentina e. Islândia. Islândia. Islândia botou foi quente pra cima da Argentina, cara. O melhor jogo disparado foi Espanha contra o CR7, foi. Pior que foi isso, né, cara? Foi Espanha contra o Cristiano Ronaldo, cara. O Cristiano Ronaldo, ele resolveu ali. Foi desse jeito, cara. Gente, eu não sou conhecedor de futebol nem entendedor, não, cara. Eu assisto muito casualmente Copa do Mundo. O resto, tô nem aí. Tô nem aí, cara. É fabricante médio, examinar. Plataforma grande resina. Tá, eu tenho que colocar duas resinas para poder ele fazer o plataforma de pesquisa, né? Não, fabricador.
Vamos lá, vamos atrás de resina aqui. Tá ali já. Ah, eu tinha uma resina, ó. Tinha pego naquele balãozinho. Ok. Caramba, tá massa as animações, né? Tá muito legal, cara, essas animações aqui. Só que eu não tô entendendo aqui. Isso é outra plataforma média? Não, né? É maior essa daí. Espera aí, faz o seguinte. Ok, posto. Recipiente. Vou fazer um recipiente aqui. O de pesquisa precisa de dois compostos. Aí tu abre o menu e examinar. Ah, beleza. No que, né? Peraí. Recipiente. Fiz recipiente. Vou colocar aqui. Fabricante pequeno. Gerador pequeno. Plataforma de troca. Eu não tenho bytes nenhum ainda. Ixi, tempestade. Ai, meu Deus. Ups. Tempestade. Tá aqui dentro. Cada um minuto, quatro gols da Alemanha, é?